Um oferecimento Localiza. Alugar um carro é rápido, é fácil, é Localiza. Programa Lelinha Gentil no ar, agora pra você, com muita coisa boa, muita novidade. E nós começamos o nosso quadro Falando de Moda, aqui na Louvre, hoje pra falar do lançamento Outono e Inverno 2017 da Animale. Com a Lélia, com a Mamis, e hoje para trazer o lançamento da Animale. Para começar, quando falamos em outono e inverno, todo mundo já pensa em frio. Como é que é a coleção outono e inverno? A coleção outono e inverno no Brasil já não é aquela coleção pesada. E quando a gente fala em Ribeirão Preto, Lelinha, a Animale tem uma coleção voltada para um clima como o nosso, que é como Ribeirão Preto, Rio de Janeiro, que é um inverno leve, um outono leve, onde você tem roupas que tem uma manguinha, uma seda pura, mas muito pouco inverno pesado. É claro que existe couro, existe antílope, tudo isso, mas é um inverno muito apropriado para Ribeirão Preto. E é disso que nós vamos falar, e vamos começar a falar da tendência que a Animale traz. Eu vi aqui que você trouxe modelos lindos. Esse primeiro modelo é um vestido lenço. Exatamente. A coleção está tão bonita que até é difícil a gente escolher, né, Lelinha? Mas nós escolhemos. Esse vestido que você citou, que nós estamos mostrando, é um vestido em seda pura, que faz nesta coleção a linha de correntes, a linha toda voltada naquela mesma história da Itália, só que são lenços que formam um vestido e numa estampa exclusiva que veste muito bem. É interessante, né? Animale, como muitas grifes que vocês têm aqui na Louvre, a gente vê uma coleção, é linda, nossa, é maravilhosa. Quando chega a outra, consegue ser mais linda ainda. Essa coleção da Animale está muito bonita. E esse vestido, por exemplo, que é o vestido lenço, além da estamparia, a gente vê que ele tem um fluido. É, ele tem um fluido voltado para isso, que são os lenços de seda. Quando você vê uma coleção, atrás disso, até ela chegar aqui na loja, no consumidor final, existe todo um estudo. São pessoas que vão para a Itália, vão para Milão, que é o berço da moda, e estudam. Ela sempre tem uma história e por isso nascem essas coleções tão bonitas, sempre uma se superando a outra. É verdade. Agora vamos falar desse look super moderno, super descolado que você traz. É uma sobreposição, porque pode ter gente, pode você olhar e achar que é uma peça só. Não é. É uma camisa e por cima sobreposta um cropped. Exatamente. Isso já veio vindo, né? Desde o verão, e no inverno ela continuou com uma outra leitura, aonde você põe neste look, por exemplo, nós usamos uma calça de couro, uma camisa de seda, que ela é fechada, e um cropped. Usamos um cropped colorido, mas tem branco, preto, estampado. O cropped, ele compõe e faz aquela roupa mais arrojada, uma roupa mais moderna. E na hora de você usar, por exemplo, esse tipo de sobreposição, vocês usaram uma camisa de seda, porque ela faz menos volume, é isso ou não? É, o interessante sempre, para que fique harmonioso, é que seja uma peça não necessariamente de seda, mas uma peça que não faça volume, porque veste melhor e fica harmonioso. Agora vamos lá, vamos falar desse vestido, um longo, lindo, que cabe para qualquer ocasião. De repente você tem um evento, uma festa, e não quer aquele vestido bordado, muito glamouroso, digamos assim. Esse vestido tá chique. Ai, Lelinha, me apaixonei por esse vestido. Porque agora, que é uma estação que está chegando, outono e inverno, a gente às vezes tem um evento, uma festa para ir, e é difícil encontrar um vestido que tenha uma manga longa, não é? Que seja chique e de manga longa. Esse é um tricô em lurex, longuinho, tem um decote em V profundo e uma manga longa. Então, ele faz bem uma noite, uma festa, pode ser usado com cinto, como a gente colocou,
Ou sem cinto também, que fica super bonito. Gente, lindíssima. A coleção tá de arrasar. Tudo isso é em Ribeirão Preto, na Louvre. A gente mostra um pouquinho, porque aqui tem muito mais, né? Ah, tem muito mais. Isso aí é um pouquinho para que você venha nos visitar. Quem não nos conhece, venha nos conhecer. Nós estamos aqui em Ribeirão Preto. Temos um ótimo estacionamento, né, Lelinha? Uma boa localização. Estamos aqui em Ribeirão Preto, eu repito. Na rua João Penteado, esquina com a São José. Falando de moda aqui na Sapato, com dicas imperdíveis para você. A loja que qualquer sapato custa R$ 49,99. É isso mesmo. Qualquer sapato? Qualquer um. Seja de festa, seja uma rasteira, Anabela, não importa. Você escolhe e qualquer modelo tem um preço único. Gente, é fantástico. A ponta de estoque da Sapato tem inúmeros pares, modelos, uma variedade enorme. E hoje nós vamos falar de alguns modelos. Nós separamos aqui três lançamentos lindos. Vamos começar falando desta sandália, que é um modelo lindíssimo, um tipo pipitu com salto. Você pode notar que ele, além de ser todo revestido em camurça, ele traz conforto. Gente, agora pro lançamento outono e inverno, é tudo de bom, tem tudo a ver com as coleções que estão por aí. Agora, para mostrar a variedade, a gente também separou uma Anabela. Gente, olha essa Anabela. Ela é toda trabalhada. Nela você tem uma estampa lindíssima, você tem strass, corda e tudo isso num mix super Dolce & Gabbana. É a cara da Dolce & Gabbana essa sandália, não é? Eu fiquei apaixonada. Linda, linda. Isso com jeans. Enfim, faz a roupa. A sandália muda tudo. Agora, pra mostrar que também tem sapato de festa, eu ia falar roupa de festa. Não, são os sapatos de festa. Olha este modelo que a Sapato separou. Gente, um sapato preto com strass. E você sabe o que é o bacana dele? Você pode notar que ele tem um salto intermediário. Aparentemente parece muito alto, mas não é. É um sapato de festa, chiquérrimo, que cabe para qualquer situação. E a Sapato é isso, é a loja que você escolhe o sapato que você quiser e tem um preço único. Para presentear, vem uma dica muito bacana da Sapato. A Sapato conta com gift card. O que é o gift card? Você compra o gift card, tá na dúvida, ai meu Deus, eu não sei que número que ela calça, eu não sei qual é o gosto, ai, será que ela gosta de sapato baixo, gosta de sapato alto? Na dúvida, leva um gift card, presenteie quem você ama e pronto, a pessoa vem e escolhe o sapato que quiser e não tem muito erro, porque como é um preço único, isto vale um par de sapato. Aqui na Sapato assim, não é que ele vale um valor, não, ele vale um par de sapato. A Sapato em Ribeirão Preto, na rua João Penteado 882, estacionamento fácil, um fácil acesso e tudo isso é feito para você. Você de Ribeirão Preto e região, vem conferir que vale a pena. Moda na Harley Davidson e hoje para falar do infantil e dos teens. É isso mesmo, Harley Davidson é moda e é também a meninada. Sol, são vários os modelos que vai de 4 a 16? Com certeza, Lelinha, vai do 4 ao 16 e são modelos lindíssimos que acompanham os mesmos modelos para os pais. Ai, gente, isso é tudo, né? A gente tem filho, adora vestir eles e, aliás, não, é, não somos nós que gostamos de vesti-los iguais. Eles curtem, é uma curtição. Imagina você falar de Harley e ter a camisa pro seu filho. Aqui eu vi que você separou uma, que inclusive você traz o adulto, gente, e com o infantil. E com o infantil. Todos os modelos compõem, mas olha isso. Ai, gente, é muito gracinha. Essa aqui é um tamanho 4, muito gracinha. Vamos ver as outras. Aqui na azul também tem a azul, olha, tem o modelo adulto.
e o modelo infantil. Nós colocamos as menores, porque as menores são tão bonitinhas, né, Sol? Com certeza, Lelinha. Fica... E o legal que elas são 100% algodão e tem um preço sensacional, gente. Você compra a camiseta infantil para o seu filho, compra a sua camiseta e com um preço imperdível. A masculina, 25% de desconto e a infantil também. Olha isso, quer dizer que ainda tem preço, ainda tem desconto. Aqui, olha, para os meninos que gostam aí de uma Harley preta. Olha que graça, gente. Essa já é um tamanho maior e tem também para as meninas. As meninas também têm vez na Harley Davidson. Olha, para a menina que gosta de uma camiseta Harley, e o bacana é isso, você vê, tem um detalhe em rosa. Quer dizer, a Harley pensa em tudo, né? Pensa na família. Verdade, Lelinha. E o legal dessa infantil, que eu particularmente sou apaixonada, ela é super romântica, né? Então as menininhas já olham para a camiseta, já se apaixonam e a mãe e o pai levam a camiseta para o filho. Olha que legal. É isso aí, é falar de Harley, é falar de moda, é falar de tendências da família, das crianças, porque a Harley Davidson é isso. O clima da Harley é um lugar onde é o lugar da família. Em Ribeirão Preto, com uma loja linda, super temática, para curtir, para tomar um café, tem que conhecer de perto. É Harley Davidson, Ribeirão Preto. Agora nós vamos para o nosso quadro de beleza com dica do Jacques Janine. Vamos falar de beleza aqui no Jacques Janine em Ribeirão Preto com a profissional Juliana Comanetti, essa querida, que é sempre uma delícia estar com você. Com você também, o prazer é recíproco. Bom, não vou nem contar quantos anos faz, porque faz muito tempo. Faz muito tempo. Nossa, que delícia de amizade, né, Lelinha? É verdade, essa mulher talentosa que hoje vai trazer aí muitas dicas. Muitas dicas, muita coisa boa por aí, viu, gente? Vamos falar das tendências para 2017. Vamos falar sobre o quê? Coloração? Coloração e corte também. Olha que delícia! E colorir os cabelos é fantástico. Maravilhoso. É uma maneira de você mudar o visual a cada estação do ano. Olha isso, e é possível? É possível, como é possível? E o que, que vem aí para 2017? Nossa, vem muita coisa boa. A tendência, a primeira dica que eu vou dar para vocês agora, hoje aqui, são os marrons terrosos, que é uma tendência forte, viu, Lelinha? Jura? Jura? Os marrons são os castanhos. São os castanhos, são as morenas iluminadas. Que as californianas, que lá, o ano passado, foi uma tendência forte, hoje tá para baixo. São os cabelos, sabe, com umas iluminações mais finas, mais delicadas. São as morenas luminosas que, ó, hoje tá em alta. A morena, você, ó, tá na pegada forte. Que legal, Ju. Quer dizer que os tons de castanho, essas morenas, elas agora vêm com tudo aí na nova estação. Vem com tudo. E as luzes, elas são luzes que elas vêm como um sombreado. Um sombreado mais harmonioso, mais fininho, mais delicado. E dá pra brincar nesse cabelo, viu? Bastante coisa bacana a gente tem pra oferecer pra você, hein? Olha que legal. E como é que funciona isso? Na verdade, você avalia o cabelo, você pega um cabelo castanho, você avalia o tom que fica mais bacana e mais aproximado. Isso. Através da estação, que é menos o sol vai baixando a bola, e a gente vai iluminando esse cabelo de acordo com o tom de pele, com o tom de cabelo, e vai fazendo visagismo através disso. Olha que legal, é super bacana a gente falar disso, porque na verdade as pessoas, elas às vezes, ela olha um cabelo e fala, eu quero aquele cabelo. E aquele cabelo muitas vezes não é adequado para aquele perfil. Com certeza. Tá aí que cabe a nós, profissional,
entender e mostrar para essa cliente o que cabe a ela. Porque dentro de uma morena é muita coisa que dá para se fazer. E dá, né? Muita Nossa, gente tem muita aquela gente. Coisa do loiro, né? Que tem que ter o loiro, que tem aquela mecha clara. Nem sempre é bom para todo mundo, né? E para acompanhar esses cabelos, o que, que vem aí de cortes? Olha, o long bob, ele chegou numa velocidade e numa intensidade que foi adepto a todas as clientes. Nós gostamos muito, é muito bacana. E o pixie, que é o cabelo curtinho, que é a última moda, vai pegar uma pegada muito legal. Porque chega o inverno, toda mulher quer um cachecol, usa um casaco. Nós moramos em Ribeirão, o frio é um pouco menor. Mas ninguém deixa de usar um cachecol para incrementar o visual. E nada melhor do que um cabelo um pouco mais curto, né? Então fica uma pegada legal, eu acho que é muito bacana. E o long bob, um médio, um curto, mas o meu visual já é também uma tendência mais moderna, mais fashionista, mesmo porque o meu trabalho pede isso, mas tem muita gente já que é adepta e faz um cabelo mais moderno, entendeu? Então eu gosto muito de estar sempre ligado na moda, de estar mostrando esses trabalhos, que é muito bacana. E o meu é um louro nude também, que segue a linha dos terrosos, tá? Ai, que legal! Então tem aí um louro... O meu, o que seu! Que é o nude, que chama. Nude, que faz a parte dos terrosos. Olha só. Bom, gente, tudo isso é Jaque Janine. E semana que vem tem mais dica? Semana que vem tem mais dica pra você. No nosso quadro Saúde, hoje nós vamos falar sobre tecnologia e odontologia. Isso mesmo, elas andam juntas e hoje em dia a tecnologia vem trazendo muitas novidades e muitos benefícios na área de saúde. Hoje, com o Dr. Ronaldo Silva, em Ribeirão Preto, nós vamos saber mais sobre isso. Dr. Ronaldo, a odontologia e a tecnologia vêm caminhando juntas? Sim, Lelinha. A odontologia e a tecnologia nunca tiveram tão juntas. Na área da saúde, de modo geral, a tecnologia ela faz toda a diferença. Mas a odontologia nova, a odontologia da nova geração, ela está sendo bastante utilizada e magnificada, digamos assim, através da tecnologia. Para você ter uma noção, hoje não tem exames que você tenha um bom diagnóstico se não tiver uma boa imagem, imaginologia. Então são os tomógrafos que dão suporte aos nossos diagnósticos. E depois, quando a gente tem já o diagnóstico do que a gente vai fazer, muitas vezes, através de um scanner intraoral, nós obtemos as imagens necessárias da cavidade bucal do nosso paciente. E sim, nós levamos para um computador e através do software a gente consegue então adquirir imagens e desenhar o processo reabilitador, ou seja, o que realmente nós gostaríamos de elaborar na arcada bucal do nosso paciente. Bom, tendo essa imagem no computador e já desenhada, nós simplesmente fazemos um print, ou seja, vamos imprimir essa arcada bucal, fica num modelo. O que era digital passa a ser físico. E a partir desse modelo, eu consigo mostrar para o paciente, ele aprovar a forma, né, desse dente, a linha do sorriso. E aí nós conseguimos testar na boca do indivíduo para ele saber se realmente isso o convence. Né? E para nós isso é uma dádiva, poder contar com toda essa tecnologia. E vou além, né, Linha? Depois que ele aprovou, isso vai então para um arquivo, através de fotos também, para um arquivo onde existe uma impressora 3D ou hoje um torno que vai então imprimir ou vai cortar o dente através de blocos específicos de cerâmicas e ele obtém num prazo muito curto
com muita qualidade e muita precisão o dente, a lâmina, o bloquinho, a prótese maior, a prótese fixa, que então foi planejada para ele no formato e na cor que previamente foi discutida com o paciente. Hoje, isso é uma novidade, já existe na odontologia mundial há algum tempo, mas Brasil, São Paulo, Ribeirão Preto, estamos já trabalhando com essa técnica aproximadamente de 2 a 3 anos. Muitos ensaios, muitas coisas acontecendo, mas neste momento foi consagrado um protocolo de ação. Nós aqui do Instituto temos um protocolo onde o paciente chega e através de imagens a gente consegue chegar, mais digitais, conseguindo chegar num resultado físico, num tempo também bastante interessante, haja vista que as máquinas aceleram bastante o término do tratamento. Olha que interessante, quer dizer que nós estamos falando em tecnologia, nós estamos falando em melhores resultados e um curto espaço de tempo. Sim, porque é esse planejamento virtual que já acontecia muito nas cirurgias, passaram a acontecer também na linha do sorriso, na harmonia do sorriso, na estética, na arquitetura da nossa boca. Então isso pronto, fica mais fácil elaborar. A gente já sabe onde vai chegar, fica mais fácil de ir. E ainda com o advento das máquinas, dos computadores, dos tornos, das impressoras. Então isso é muito coadjuvante no tempo e obviamente na precisão e no resultado. Olha só, quer dizer que assim, são muitos os ganhos. Além de tudo, o paciente ainda consegue ter tudo isso arquivado, digamos assim? Sim, como a gente tem um banco de imagens, tudo que foi captado, planejado, isso fica armazenado. Por que isso é importante? Amanhã ou depois, para um reparo ou uma confecção de um outro lado do trabalho, a gente tem como copiar o que foi planejado. E digo mais, muitas vezes as pessoas ela tem uma foto lá do passado, de uns dentes que ela gostou muito, gostava, infelizmente, por uma razão ela não tem mais esses dentes, e a gente consegue, através de fotos, copiar, registrar e levar para ela, gerar para ela a possibilidade de voltar a ter um sorriso muito parecido que ela tinha antes e gostava. E assim também tem a ver com pai, filho, mãe, filho e filhos, ou seja, olha os dentes do meu filho como é bonito, gostaria que algo tivesse parecido com esse dente. E a gente consegue então, através de imagens, copiar essa situação com cópias biogenéricas e também tentar, e com muita proximidade, gerar esse sorriso parecido com o sorriso do filho. Isso eu acho muito interessante, traz uma novidade tremenda para a odontologia e é uma novidade que faz com que a gente, que estamos nesse período, nesse caminho da odontologia trabalhando, uma novidade que traz uma satisfação para nós, profissional, e obviamente para vocês que podem usufruir dessa tecnologia hoje aplicada à odontologia. Olha isso, quer dizer que hoje, se você sonha com um sorriso, ele é possível, ele é viável. Agora, é importante a gente dizer que todo e qualquer sorriso precisa ter uma excelente higienização, uma excelente manutenção dele. E para isso, a Oral Jet é perfeita. A gente tem aqui o aparelho, o irrigador oral da Oral Jet, que você, quando tem a oportunidade de fazer um uso diário, gente, é incrível. É incrível porque além do benefício da higiene dos dentes, que você não vai conseguir com uma simples escovação, aqui a Oral Jet traz vários bicos que você pode fazer a sua higiene para quem tem prótese, para quem tem aparelho ou mesmo para o dia a dia. Ele serve para a família toda. E além do benefício da higiene, é uma satisfação. Realmente, depois que você usa a Oral Jet diariamente, você muda a sua rotina. Oral Jet é isso, é a manutenção dos seus dentes. Nosso quadro Saúde agora fica por aqui. A gente vai para os nossos comerciais e a gente já volta.
Seu estilo de vida pede um lugar assim. Infinity Apartments, o lugar perfeito para você viver a liberdade do seu estilo. Inspirado no modo de vida das grandes cidades, este lançamento da TAP Pagano se resume em praticidade, lazer e sofisticação. Uma oportunidade única para investidores, moradores, estudantes, executivos, profissionais liberais. Enfim, o Infinity Apartments traz vários formatos de apartamentos, de 34 a 68 metros quadrados. O Infinity Apartments possui diferenciais que traz muita exclusividade para ele. Valet para visitantes, serviço de Wi-Fi em toda a área comum, um restaurante de 400 metros quadrados para visitantes e para os moradores. Mais qualidade de vida no seu dia a dia com a área de lazer completa, piscina panorâmica, sauna com área de relaxamento, espaço gourmet no terraço, academia, home cinema, salão de festas, bicicletário entregue com bikes, salas de estudo e reunião, lavanderia coletiva e lounge de convivência. Locar um carro é ágil, é fácil, é simples. Você sendo maior de 21 anos, com CNH e o cartão de crédito, sem burocracias, você retira o seu carro em uma agência da Localiza, em Sertãozinho, no Centro Empresarial Zanini, ou em Ribeirão Preto, na agência Centro, que fica na Maurílio Biagi, número 520, ou no aeroporto, com um horário estendido, você retira o seu carro. Por isso, não perca seu tempo. Locar carro é na Localiza. Mais informações é no telefone 3913-2000. A dica da Pro House hoje é na hora da escolha do seu colchão. Na maioria das vezes, quando vamos comprar uma cama, a primeira coisa que olhamos é a beleza. Ai, essa é linda! Ai, aquela é mais linda! Realmente a gente quer comprar uma cama bonita e a Pro House sabe disso e tem camas lindas. Mas a coisa mais importante é você comprar um colchão adequado para o seu biotipo. A primeira coisa que você tem que fazer ao entrar numa loja é provar o colchão. Como assim provar? Provar! Como é que você dorme? Você dorme deitado. E todo mundo, quando chega, às vezes a maioria das pessoas ficam acanhadas, tem vergonha. Pois é, manda a vergonha embora, porque ela vai te atrapalhar na compra. A gente senta na cama. Ah, eu gosto. Passa a mão na textura para ver a textura do pillow, é importante. Mas a verdade é que você precisa deitar. É isso mesmo. Você tem que deitar do jeito que você dorme na sua casa. É nesta hora que você vai ver se esta cama é adequada para você. Essa, por exemplo, eu amei. Após isso, uma consultora analisada, especialista, que sabe do que está falando, como por exemplo a Ana aqui na Pro House, vai te ajudar em relação ao tipo de mola, ao tipo de densidade, ao tipo de espuma adequada para o seu biotipo. Ai, mas como é que é essa questão de mola hoje em dia? Gente, aquela história que colchão de mola é muito mole, acabou, não existe mais isso. As molas têm uma alta tecnologia, elas são envoltas com uma intensidade de espuma que tem inúmeras qualidades. A gente nota, por exemplo, que essa tecnologia ela vem acompanhada em cada modelo para cada biotipo. Por isso, a necessidade e a importância de você ter uma consultora que te oriente. Aqui na Pro House, isso é cuidadosamente visto e revisto para atender você, para você poder comprar o melhor colchão e a melhor cama para ter uma boa noite de sono. Falando em uma boa noite de sono, mais uma dica Pro House para você. Você sabia
que a escuridão é importantíssima para você ter uma boa noite de sono? Isso mesmo. Por isso, se tiver qualquer luminosidade ou qualquer claridade na hora de dormir, ela pode te atrapalhar. Pois é a escuridão que manda para o seu cérebro a informação que é hora de dormir. Ela que é responsável pela liberação do hormônio melatonina, que vai te trazer uma melhor noite de sono. Por isso, na hora de dormir, apague todas as luzes. Porque na Pro House, todo mundo sonha. A dica da Castelo Móveis Decorações para vocês hoje é sobre ambientação para áreas gourmets. A primeira coisa que a gente tem que levar em consideração é o espaço, é o tamanho da sua área e o formato da sua área, para a gente saber se fica melhor uma mesa retangular, uma mesa quadrada, uma mesa redonda, enfim. Hoje vou falar um pouquinho sobre a mesa retangular, que ela é disponível em diversas medidas. Essa daí ela tem 1,80m por 90 centímetros de largura. A largura é uma medida super importante para vocês, porque a varanda, ela normalmente ela é mais estreita e mais comprida. Então, essa largura ela é fundamental para não atrapalhar o espaço de circulação. E a partir do momento que a gente estiver ciente das medidas, aí fica muito mais fácil. Então, essa mesa retangular, nós optamos em colocar banco de um lado e cadeiras do outro. Isso é uma dica muito bacana. Como os espaços são compactos, o banco a gente consegue encaixá-lo embaixo da mesa, otimizando o espaço e otimizando a circulação. Além do que, o banco sempre cabe mais um, né? Chegou um, a gente dá uma apertadinha, não é igual a cadeira que são assentos individuais. O banco ele tem um assento coletivo. Então, de um lado a gente colocou esse banco e dos outros lados cadeiras. Do outro lado do banco, duas cadeiras de fibra sintética, todas de madeira maciça com fibra sintética e assento estofado. É bacana a gente sempre optar por um estofado impermeável ou por um estofado aquablock, se você tiver a varanda aberta, porque se chover não tem o perigo de danificar. Se a sua varanda ela for fechada, aí não tem problema, aí é só o lance do sol mesmo que a gente tem que tomar um pouco de cuidado. Nas duas pontas, né, nas ponteiras da mesa, nós utilizamos cadeiras um pouco mais altas, também de fibra sintética e de madeira natural, e o assento a gente colocou esse futon. O que que é? Nada mais é do que essa almofada que ela é solta. Ela é amarrada atrás, né, com dois lacinhos, mas você consegue tirar essa almofada para lavar. Isso é uma solução muito bacana e muito prática. Os pés, tanto da mesa quanto do banco, eles são torneados, mas também nós temos a opção de fazê-los reto em diversos tons de madeira também. A decoração que a gente utilizou nessa mesa, nós colocamos um vaso de madeira com fibra também, com suculentas permanentes e musgo. Isso é bacana, às vezes tem ar-condicionado na sua varanda e não dá muito para planta natural. Hoje no mercado nós temos disponíveis diversos modelos de plantas e flores permanentes que parecem naturais. Atrás nós colocamos dois abacaxis na cor azubi, que é o abacaxi de cerâmica, e eles vêm sendo utilizados cada vez mais no contexto da decoração. Tudo isso nós temos aqui na Castelo Móveis e Decorações. A gente está localizado em Ribeirão Preto. Fazemos entregas sem custo em Ribeirão e na região de até 100 quilômetros. Faço convite para vocês irem conferir pessoalmente todos os nossos móveis, tomar um cafezinho com a gente aqui na loja. Nós temos nossa fanpage no Facebook, temos nosso Instagram e a gente está na Avenida Presidente Castelo Branco, 1212. Se você deseja começar uma vida nova, pode comemorar. Agora chegou a sua vez. Com todos os benefícios do Minha Casa Minha Vida, a construtora TAP Pagano traz um empreendimento diferenciado no Alto do Ipiranga. Arte Alvorada Residencial. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte, duas vagas na garagem e varanda. O Arte Alvorada Residencial conta com uma ampla área de lazer, churrasqueira, playground,
salão de festas, salão de jogos, espaço fitness e tudo isso com uma portaria 24 horas e com elevador. Um apartamento que se encaixa no Minha Casa Minha Vida e com toda a qualidade da TAP Pagano. Vale muito a pena você conhecer, é uma grande oportunidade para você. Entre em contato no telefone 16-3421-6562. Quadro Auto Escolha na Harley Davidson em Ribeirão Preto, para falar de motociclismo, para falar de motocicletas, para falar de paixão, porque a Harley Davidson é muito mais do que falar de moto. E esse mês para falar de oportunidade com Thiago Oliveira. Thiago, é essa palavra, oportunidade? É isso daí, Lelinha. Dois supermodelos, 2017 já, coisa nova. Vale a pena conhecer e conferir. Roadster 1200 e a Fatboy Special também 2017 estão com condições mais do que imperdíveis, tá, pessoal? Bônus de valorização de até R$4.300 no caso da Fatboy. E se você optar por pegar um modelo um pouquinho mais agressivo, de uma tocada um pouquinho mais esportiva, a Roadster com valorização de até R$3.300. Taxa de 0,99, pessoal. É maluco mesmo. É bom demais. E a Harley Davidson é um sonho de consumo. Na hora que vocês trazem essas oportunidades, quer dizer, viabiliza para todo mundo poder ter uma Harley. Sim, Lelinha. Se eu te falar que com parcela de R$860, claro que isso varia de acordo com a entrada do número de parcelas, mas você já consegue colocar uma Harley Zera na sua garagem, o que você diria? Juna, gente, olha isso, porque a Harley é aquela motocicleta que a pessoa fala, nossa, tá distante. Quer dizer que com parcelas à parte, claro, como você mencionou, depende da entrada, depende de uma série de coisas, né? Mas a partir de 860... Isso mesmo, por mês você garante aí a realização de um sonho. Às vezes as pessoas ficam com receio de vir até a concessionária e se privam de realizar o sonho, às vezes por achar que tá longe e tudo mais. Vem pra cá, pessoal, conheçam, não se arrependem não, viu? É verdade. E mais, a Harley Davidson em Ribeirão Preto tem uma loja lindíssima. Uma loja toda temática, uma loja que é um verdadeiro passeio em Ribeirão Preto. E muita gente, às vezes, quando vê tudo isso, fala, meu Deus, é muito glamour. E, na verdade, tudo isso é para trazer conforto. Exatamente, exatamente. Venham, vocês vão conhecer, vão ser muito bem tratados na boutique, na área de vendas. É bem legal, vale bastante a pena, Lelinha. Agora, vamos mandar um recado aí para o pessoal de Araraquara, de São Carlos. Vocês vão estar com uma exposição no Shopping de Araraquara? Exatamente, pessoal. A partir de hoje, deste sábado, no Shopping de Araguá, já estamos com exposição de alguns modelos lá. Vão lá conhecer, vão dar esse primeiro passo, vai ter alguém já para cuidar de vocês lá, falar como é que funciona, financiamento. É bem legal, vale a pena. Dê um pulinho. É isso aí, tudo isso é Harley Davidson. E tem mais, no último sábado, todo último sábado, vocês têm um evento especial aqui. Isso mesmo, Lelinha. Todo último sábado do mês, um evento chamado Welcome Hog, para dar boas-vindas para os novos harleiros, os novos clientes e para todos aqueles que querem conhecer também. Venham para a concessionária a partir das 9h30 da manhã. Já vamos estar aqui com a banda. A banda, Lelinha, é bem legal. Os próprios clientes da concessionária tocam e a banda deles é muito bacana. São excelentes, posso, vou usar profissional, que eles não vivem disso, mas poderiam, viu? É bem legal. Jura? Venham pra cá, galera. É no dia 25? Este mês no dia 25, mas ocorre todo último sábado de cada mês. Então, dia 25 de março tem... Welcome Hog, vem pra cá.
Temos uma ótima notícia para você que pretende adquirir um carro seminovo com todas as qualidades e ótima procedência. Via Brasil, empresa de grande conceito, acaba de inaugurar a mais moderna loja de veículos seminovos, altamente selecionados, com preços insuperáveis e excelente atendimento. Vale a pena conhecer a mais moderna loja do ramo. Via Brasil, um show de atendimento. Apartamentos de 40 metros quadrados, com área de lazer completa, piscina, churrasqueira, campo de futebol, duas salas gourmet, três salas de estudos, uma vaga na garagem e tudo isso disponível para você comprar ou alugar. Com a opção de você alugar ou comprar o apartamento mobiliado. Com a opção de duas camas de solteiro ou uma cama de casal, armários, cozinha integrada com cooktop, geladeira, a sala completa com televisor e tudo isso próximo ao Fórum de Ribeirão Preto, em frente à universidade. Mais informações é na Nová Participações, no telefone 3623-3133. Você conhece gente que reclama? Aí na tua casa, no teu trabalho, a pessoa que está do teu lado assistindo as dicas de positividade de hoje, são pessoas que reclamam? Eu fico me perguntando por que será que o ser humano tem uma tendência tão grande de reclamar? Caso você tenha assistido nosso vídeo na semana passada, você percebeu que nós falamos sobre os gatilhos. Os gatilhos mentais que todos nós temos na nossa mente. Os nossos comportamentos nada mais são do que resultado da forma como nós criamos os nossos pensamentos. Pensamento gera comportamento e o comportamento vai disparar os nossos sentimentos. Existem pessoas que elas estão muito tempo focadas no negativo e no passado. É como se tudo ao redor dela, tudo que ela olhasse, fosse muito mais negativo do que positivo. A pessoa sai na rua, vê o sol lá fora, ai, porque tá muito calor. Sai na rua, vê o tempo fechado lá fora, ai, porque o dia tá muito cinza. Parece que coisa ruim atrai coisa ruim. Isso acontece porque o filtro dessa pessoa no dia, ele está muito mais negativo do que positivo. E aí eu fico te perguntando, como é o seu dia a dia? Quando você vê os desafios, quando você vê as dificuldades que existem ao teu redor, você tem uma tendência de olhar esse mundo ao teu redor e enxergar muito mais as coisas negativas do que as coisas positivas? A falsa impressão que a gente tem, no momento que a gente cria esse filtro negativo, é que a gente está, então, atraindo um monte de coisas negativas ao nosso redor. O que acontece é que as pessoas têm perdido o que nós chamamos de estado de presença. É estar aqui, no agora. As pessoas não percebem o momento presente. Elas estão executando alguma coisa, mas logo elas começam a viajar para o passado e reclamar de coisas que não têm mais o que fazer. Eu tenho algo para te falar sobre o passado. O passado é algo que nos serve apenas para gerar aprendizado. É isso mesmo. O passado serve para a gente tirar aprendizado, porque a linha do tempo já foi e eu não tenho como mudar alguma coisa que ficou no passado. Isso parece óbvio. Mas mesmo sendo óbvio,
Dá uma olhada nos seus pensamentos e no seu coração se você não cai nessa cilada de começar a perder tempo ao conversar com um colega de trabalho, ao conversar com o chefe, ao conversar com os filhos, com a pessoa amada em casa, de você estar apenas reclamando de coisas que passaram, de coisas que aconteceram, que não tem mais o que mudar. Eu juro para você, de coração, que o tempo que você investe reclamando de coisas que passaram, você poderia estar com os dois pés no presente, olhando para o seu futuro de maneira positiva. É isso mesmo. As pessoas de sucesso, elas têm um mindset. Lembra que eu falei do mindset no vídeo passado, na semana passada? É a mentalidade positiva. As pessoas têm um mindset focada no futuro. E quando elas estão olhando para o futuro de maneira positiva, existe uma tendência muito maior das coisas darem mais certo, porque o foco está, obviamente, no positivo. Portanto, nesse vídeo de hoje, faça uma reflexão. Duas coisas para você comparar. Você está mais no presente, olhando para o futuro, ou você está aqui só olhando para o passado? Você está no presente, com foco na positividade, ou você sai desse estado de presença e vai para o passado na negatividade? Os gatilhos mentais e gatilhos emocionais que nós temos na nossa mente, eles disparam a forma como a gente vai se comportar. E tá cheio de gente no mundo aí fora que se comporta apenas reclamando. Talvez a pessoa que reclama, que esteja aí do seu lado ou você, tenha aquele velho hábito de, do nada, parar, respirar e falar assim: ai, Senhor. Como se não tivesse mais o que falar, e só o fato de estar num estado negativo, puxa, essa negatividade, isso causa um mal muito grande nas nossas vidas. Portanto, pense nisso. Foco no futuro e, obviamente, positivo. Essa foi a dica de hoje e eu te vejo no Positividade da próxima semana. Um grande abraço, tchau! Festa.com, Freza e Figueiredo, Arquitetura, Interiores e Festas. Com Fabrício e Gabriel, prazer receber vocês. E hoje para falar desse link que existe entre as festas, a arquitetura e os interiores. Tem tudo a ver? Tem tudo a ver. Oi, Lelinha, um prazer tê-la aqui com a gente no escritório. Tem tudo a ver. A festa hoje é uma vertente nova da arquitetura interiores. Nós que trabalhamos há um bom tempo com arquitetura interiores, já a gente vê a necessidade do público, do nosso público, do nosso cliente, em ter alguém para assessorá-lo numa festa. Então hoje, independente da proporção da festa, a gente atua com a mesma linha e o mesmo cuidado de um projeto de arquitetura interiores. E as festas hoje, elas tomaram uma proporção diferente. Não no que diz respeito ao tamanho da festa, mas hoje existe esse cuidado da ambientação, Gabriel. Sim, são os detalhes, né? Isso é o que faz a diferença numa festa e a personalidade da festa. A gente tem muito essa preocupação de que a festa tenha a cara do cliente, da empresa, o que for a razão do momento, da vida, né? Então, um batizado, um casamento, um noivado, um aniversário, ou comemorar a vida. Isso. Alguns clientes simplesmente querem comemorar a vida, independente de datas. Ai, gente, amei isso. Comemorar a vida é o que a gente tem que fazer, porque ela tem que ser comemorada. Agora, me diz uma coisa, Fabrício. No momento da ambientação, é que vocês conseguem fazer com que a festa fique com a cara da pessoa? Exatamente. A gente já numa entrevista com o cliente, como seria numa entrevista de arquitetura ou interiores, na entrevista da festa, a gente consegue entender o perfil desse cliente e o que ele pretende ter nessa festa. De forma estética, a gente vai pensar em tudo. Então, isso abrange até a pessoa vai vestir, a gente precisa entender o que ela vai vestir, quem é esse público que ela está colocando nessa festa, qual que é a expectativa geral nela para a gente criar esse cenário. Então, para a gente ter um cenário perfeito, em cima do que ela já sonhou, né? Eu acho que a função da ambientação, e esse termo ambientação, que é um termo até muito novo, se pensando em festa, é justamente isso, ambientar um sonho, a gente colocar isso em prática.
É, e é importante a gente falar hoje, a gente traz aqui para vocês, o Fabrício e o Gabriel vão estar conosco aí nessa nossa temporada do Festa.com, explicando, mostrando o que é ambientar uma festa. Porque tem muita gente, às vezes, que não entende muito bem isso e até se confunde. É o organizador de eventos? Não, não é. Não é o organizador de eventos. Vocês têm um outro papel. A gente cuida da parte estética, né, do evento, não tem nada a ver com a organização geral da festa. É um trabalho bem direcionado, a gente é como se fosse um diretor de arte, vamos dizer, de uma festa. E a festa hoje, ela tem isso, desde festas pequenas, eu adorei o termo, vocês são artistas, viu? Ah, vocês são artistas, obrigado. Até a poesia de falar vem dessa coisa da arte que está na veia. Porque realmente é você trazer um clima diferente? Eu acho que essa coisa da direção que o Gabriel fala é um pouco isso. Hoje a gente tem um trabalho em parceria com vários outros profissionais da área de festas. É fundamental o trabalho de um cerimonialista junto com a gente, de uma locadora, uma floricultura, os técnicos de iluminação, as empresas de som e iluminação, porque elas dão todo o suporte para o que a gente precisa para o projeto. Então, essa ideia do sonho e a gente conseguir ter esse resultado depende de muito mais gente e a gente direciona essa equipe toda para a gente conseguir esse resultado para esse público específico que tem um sonho específico onde a gente atende. Agora, vamos lá. Você falou agora dos parceiros. Eles são fundamentais. Como é que acontece isso? Tem um briefing primeiro com o cliente? Como é que vocês conseguem começar a desenhar uma festa, um evento? Começa por aí mesmo, a gente parte de um brief, de reuniões, para estabelecer o que é a ideia, para pensar, para discutir qual é o sonho e a partir daí montar o grupo de parceiros para o projeto. Né? E nessa hora que vocês têm o briefing, o cliente vem até aqui o escritório, que é uma delícia, gente, o escritório de vocês é verdade. Nossa, é super aconchegante, acho que até de repente eu sinto que foi feito proposital, assim, essa coisa de aconchego. A ideia do escritório é não ter uma cara específica, né? O cliente quando vem aqui, ele geralmente vem acompanhado. Então as pessoas se sentem mais à vontade, elas se sentem em casa. A gente não quer direcionar um perfil de decoração, a gente não quer definir um perfil estético. Então a pessoa entra aqui, ela fica mais tranquila para falar do que ela gosta. É como se ela estivesse numa casa. E a ideia é essa, a gente deixá-los à vontade e a gente conseguir atingir o que eles têm de expectativa. Para isso, a gente tem que ter um briefing bom, uma entrevista maior com esse cliente e os parceiros são fundamentais nesse sentido, eles participam dessas reuniões também, que é onde a gente entende quem é o fornecedor ideal para cada cliente, porque geralmente o mercado de festas ele tem muitos fornecedores excelentes para a gente trabalhar e com perfis diferentes de trabalho. Então a gente tem que entender quem é o fornecedor ideal para aquele cliente. Entendi, isso é porque fundamental. Tem aquele cliente que é mais moderno, mais arrojado. Exatamente. E também tem um fornecedor mais moderno, mais arrojado, tem um fornecedor mais clássico, mais romântico, mais delicado. A gente tem aquele fornecedor cheio de bossa, que ele já está aberto a um outro tipo de trabalho, de ideias. Eu acho que a gente ajusta em cima disso. Existe uma triagem também do fornecedor junto com o cerimonial e junto com os demais fornecedores dessa festa. Agora vamos lá, o que é mais fácil ou o que é mais difícil? Quando vocês chegam no salão, o salão tá vazio, não tem nada. Poxa, agora nós vamos decorar, ambientar tudo. É mais fácil ou é mais difícil, Gabriel? Eu acho que na verdade a própria escolha do salão, ela já vem em complemento do que precisa ser a festa. Então acho que ele nunca vem desprovido de elementos, né? Ele já é pensado dessa forma na hora de se escolher, porque o espaço físico para uma festa é muito importante. Ah, olha, aí já vai uma dica para vocês, o espaço físico é importante. Então, na verdade, quando a pessoa chega até vocês, ela ainda não tem o espaço, o ideal, vamos dizer, não que ela já chegue, mas assim, como dica aqui, o que, que é o ideal? É escolher o lugar após esses encontros e esse briefing com vocês, porque é importante, dependendo da cara que vai ter a festa, o local. É importantíssimo. A ideal é ela ter uma conversa antes com a gente, passar as opções que ela está vendo de salões. Salões, às vezes é numa residência ou na fazenda da família, coisas desse tipo.
Então a gente precisa entender o porte, o que é a ideia dessa festa e juntos a gente conseguir definir esse espaço. Às vezes a pessoa já fechou o espaço e não combina com a festa dela. Ou é grande demais, ou é pequeno demais, ou é rústico demais, ou é clássico demais. E ela fechou pelo impulso. Então eu acho que vale sempre aguardar. A gente tem uma conversa anteriormente para direcionar melhor isso. Os salões são todos incríveis, eles precisam acomodar bem essa festa com esse cenário que a gente está pensando em fazer. Então a conversa anterior acho que ajuda muito. Olha isso, essa dica aí é valiosa, porque muitas vezes você sonha com uma festa, sonha com um cenário e aí não se adequa com o lugar que você escolheu. Quer dizer que é super importante na hora de você fazer a sua festa, o seu evento, é primeiramente você ter o organizador de eventos e o decorador. E como é que a pessoa chega até vocês, Fabrício? Porque, muito bem, nós estamos passando a dica aqui. Precisa do organizador de eventos e precisa de vocês que vão fazer a cenografia, o cenário todo. Mas como que elas chegam até vocês? Hoje eu acho que o público que nos procura, a gente tem duas vertentes no escritório, que uma é uma vertente de clientes que a gente atende, que são de arquitetura e interiores. Isso fez com que a gente começasse com esse trabalho, porque há mais de 10 anos a gente trabalha com isso e os clientes sentiam essa necessidade. Então nós fazíamos a casa da pessoa, construíamos a casa, decorávamos e de repente o cliente voltava e falava: minha filha vai casar ou meu marido vai fazer uma festa de aniversário, eu preciso de vocês. A partir deste momento a gente começou a ter um viés de festas no escritório que ele se estendeu há muito tempo. E o outro perfil de cliente é o cliente que nos procura através do que ele viu. Então, como nós fazemos as festas ambientadas, o cliente vê essa proporção da ambientação, se ela for grande ou se ela for pequena, mas ele entende que aquela festa foi muito pensada e que tem vários detalhes ali que mostram que teve um projeto e nos procura por conta disso. E ele já chega falando, ele fala: eu fui em várias festas, mas aquela era especial, porque eu vi vários detalhes que tinham o perfil do dono da festa. Tinha a carinha do dono da festa, tinha o cheiro do dono da festa, a cor do dono da festa. Aí é onde a gente se sente realizado, sabendo que a pessoa nos procurou por esse motivo. E os organizadores de eventos, os cerimonialistas, também vários. A gente tem um contato super bacana, que ele entende que quando tem uma festa mais ambientada, ele precisa de um suporte nosso e nos procura. Que bacana! E olha, eu já tive a oportunidade de ver várias festas, vários eventos desses meninos. Gente, faz muita diferença, faz muita diferença. Porque muitas vezes a pessoa fala assim: ah, eu tenho bom gosto, eu gosto de receber. Você receber alguém é uma coisa, você fazer essa cenografia, eu até chamo de cenografia, o termo tá certo? Tem o teor de cenografia, é que às vezes a gente pensa na cenografia como sendo algo muito maior e às vezes até mais moderno, né, pensando em cenografia. O nosso trabalho, ele tem, acho que, um cuidado até mais de decorador, tem uma atenção maior para os detalhes e não para o exagero, vamos pensar assim. Uma coisa que a gente sempre preza muito no escritório, porque nós temos vários perfis de clientes, é que eu acho que na hora que chegou no ponto máximo, vamos parar. Que eu acho que senão, assim, a gente está pensando numa festa. E quando a gente tem uma festa, a gente tem um protagonista dessa festa, que é o dono. Se a gente passa do ponto, ele some. Então a nossa preocupação é muito grande em função disso. De que seja super ambientada, que impressione tanto o dono quanto o convidado, mas que ele seja o protagonista e não só o que foi colocado nessa festa. Que legal! Bom, vocês são os queridos, um prazer estar aqui. Prazer é nosso. Nossa, com vocês. E nós vamos levar muita coisa boa para todo mundo. Com certeza, com certeza. Eu acho que o público pode esperar que a gente vai poder dar dicas e muita coisa bacana daqui pra frente. É, porque tem muita coisa pra falar, Gabriel. Ixi, muita, muita, muita coisa. Esse universo... Muito tempo de papo. Muito tempo, ficaríamos horas aqui. Com certeza, né? Com certeza. Mas na próxima tem novidade. Tem bastante. A gente vai falar das dimensões das festas, os portes de festa, que são bem variados, e como que a ambientação se comporta em função desses tamanhos de eventos e de festas. É isso aí. E vai ser um máximo, vocês vão adorar. Agora a gente vai ficando por aqui. Infelizmente o nosso tempo está acabando, mas se você perdeu algo, é no nosso canal do YouTube, Lelinha Gentil.
ou no nosso site, onde nós temos todas as nossas informações, né, linhagentil.com.br. Agora, fico por aqui, mas semana que vem tem muito mais novidade para você. Um beijo grande e uma ótima semana!